Eu vou misturar super bem. Gente, enquanto eu misturo, eu vou conversando com vocês. E a meta de like para esse vídeo vai ser 50 likes. Não, 30 likes. Se bater 30 likes nesse vídeo, eu vou pesquisar ele e vou ver quantos likes tem. Se passar de 30 ou tiver 30, eu trago outro vídeo de slime. Bom, gente, aqui, ó. E se inscreva aí no canal também, né? Não esqueçam. Agora que eu já tirei todas as pelotinhas, eu vou adicionar muito farinha de trigo. Dessa vez eu vou jogar 2 colheres. 2,5, né? 2,5 que é 2. Pra metade. Aqui, triangulão. E eu vou tirar todas as pelotinhas pra ele não ficar empelotado. Porque empelotado é muito ruim, ficam as bolinhas aí. Opa, sempre eu penso que derrama. E se esse slime prestar, ela vai ficar super grande. Porque aqui tem muita coisa, ó. Gente, ó, as pelotinhas já saíram. Agora eu vou jogar uma corzinha. Gente, eu joguei um negócio aqui pra dar cor, mas não deu, mas deixa assim. Ó, agora que ele não tá empelotado, vou jogar mais. Gente, ó, todos esses meus vídeos que eu tô postando aqui no YouTube, eu vou tentar não adicionar nenhuma receita de slime. Eu vou tentar não adicionar, como se diz, água boricada, bicarbonato de sódio e bórax. Eu vou tentar não adicionar ele. Eu não vou fazer nenhum vídeo que tenha esses ingredientes. Basta só vocês compararem também. Joguei 2 colheres e vou mexer. E não vou deixar ele ficar com essas pelotinhas. Porque toda vez quando tem slime com farinha de trigo, fica com pelotinhas. Então tem que tirar tudo, pra não ficar assim coisando na sua mão. Mexer. E, gente, eu vou jogando. E quando chegar uma consistência assim boa, aí eu trago pra vocês. E, gente, eu fui adicionando. E olha a consistência que essa slime ficou. Gente, mas olha, gente. Eu fui jogando. Eu mexi tanto que ela já começou a desagrudar. Mas ainda precisa mais de farinha de trigo. Gente, olha a consistência desse slime. Gente, se essa slime prestar, ela vai ficar super grande. Olha, nossa, adorei. Mas, gente, eu vou continuar jogando e quando ela estiver no ponto, eu trago pra vocês. Gente, olha essa slime. Gente, eu fui adicionando a farinha de trigo até dar o ponto. E eu não deixei ela ficar com pelotinhas, mas ficou um pouco. Gente, olha a consistência dessa mega slime. Gente, eu até já limpei tudo aqui, ó. Tudo limpo. Aguardei tudo, menos esse detergentezinho que sobrou. E eu vou... Gente, ela não faz muito clique, ó. Aqui, ó. Ela não faz de muito. Eu vou pegar essa canetinha aqui que não tem nem tinta, ó. E, gente, ela é super legal. Gente, quem não gostaria de ter essa gloss slime? Gente, ela é muito legal. Mas, gente, antes disso, já deixe seu like, se inscreva no meu canal e deixe seu comentário aí a receita de slime que você quer que eu faça. E se você testou e deu certo, adicione nos comentários. Eu vou mandar um beijão pra vocês. E tchau. E não se esqueçam de fazer esse slime. Até o próximo. E não se esqueça de fazer esse slime. Tchau.